caminho do céu. Eu era pobre, perdido, pecador, mas Jesus já transformou minhas trevas em luz quando Ele estendeu a sua mão para mim. Quando Jesus estendeu a sua mão, quando Ele estendeu a sua mão para mim, eu era pobre, perdido, sem Deus e sem Jesus. Quando Ele estendeu a sua mão para mim. Quando Ele estendeu a sua mão.